Pessoal, mais um vídeo aqui na província de Rimini. Dessa vez estamos em Sant'Arcangelo di Romagna, que leva o nome já dessa parte da região Emília-Romagna. Estamos muito próximos de Rimini, apenas 10 quilômetros, e também a 20 quilômetros de Cesena. A cidade conta com aproximadamente 22 mil habitantes, boa qualidade de vida, muito próxima do Mar Adriático, a Rimini, a Cesena, como eu disse, e também é uma cidade turística, pequenina, mas muito interessante, e é isso que vocês vão ver aqui no vídeo de hoje. Como porta de entrada dessa cidade, nós temos esse belíssimo arco, edificado no final dos anos 1700, em homenagem a um cidadão ilustre, Lorenzo Ganganelli. Ele que virou Papa, pessoal, olhem só, ele nasceu aqui nessa cidadezinha. Então foi erguido esse belíssimo portal, que hoje recebe todos os turistas, todos os cidadãos, para essa imensa praça que se abre aqui logo aos pés da colina que abriga um outro ponto de interesse aqui na cidade. E aqui a gente tem vários edifícios de grande relevância, como uma escola fundamental, a prefeitura, muitos cafés e também essa belíssima fonte. Paradinha básica aqui para um café, pessoal. Pois é, estamos aqui nessa praça incrível que homenageia esse Papa, que acabou tendo um pontificado curto, mas ele nasceu aqui nessa cidade, então vocês imaginem. A cidade foi dominada durante muito tempo também pelo Estado Pontifício, né, pela Igreja. Isso foram cerca de 400 anos aproximadamente, assim como boa parte aqui da região Emília-Romagna. Domínio muito forte da Igreja, uma ligação muito forte com Roma. Por isso que, ao visitarem aqui, vocês encontram tantas igrejas e tantas igrejas belas. Porém, a maioria delas, a cachapante, são todas gratuitas para serem visitadas. Então é um diferencial aqui também da região Emília-Romagna. A cidade não é tão conhecida pelo turismo sul-americano, pelo turismo brasileiro. A cidade de Rimini também não é muito explorada pelo turismo sul-americano. Porém, aqui é uma região que já faz muito sucesso com o turismo europeu. É durante a época do verão, são diversos países aqui da Europa que estão presentes, principalmente os alemães, os russos, os franceses, ingleses. Então, boa parte da Europa aterriza aqui diretamente no aeroporto de Rimini, que homenageia o cineasta Federico Fellini. Que mais, né, pessoal? Então, a região conta com uma estrutura muito interessante lá em Rimini. O pessoal vai para passar a temporada ali de praia. Tudo estruturado. Mas também, a própria cidade de Rimini, como vocês viram, já em alguns vídeos nossos, é uma cidade preparadíssima, porque é uma cidade de arte. Então ali você encontra praticamente um sítio arqueológico ao céu aberto ali, com resquícios do Império Romano, época medieval e por aí vai. E nessas cidades que circundam Rimini, uma delas é a República de San Marino, também pertinho de Rimini. Tem várias outras cidades interessantíssimas, e essa aqui é uma delas, Sant'Arcangelo di Romagna. Apenas alguns quilômetros, nós viemos de ônibus, mas vamos voltar de trem. Cada um chega aqui como quer, a cidade muito próxima e conta com uma estrutura muito interessante.
com bares, restaurantes, programação cultural intensa, não apenas para os turistas, como para os moradores. É muito legal quando nós chegamos em uma cidade assim e a gente observa que há vida nela, né? Que ela tem uma estrutura para as próprias pessoas que vivem aqui e não é apenas um local simplesmente turístico, como acontece em algumas cidades, inclusive aqui na Itália. Então a vida corre solta aqui, corre normal. Aqui na região da Romanha se come muito bem, altíssima qualidade gastronômica, com frutos do mar, massas, a famosa piadina, tantos outros pratos que nós podemos encontrar aqui, sempre muito frescos. Então depois dessa paradinha aqui no café, agora vamos andar um pouquinho aqui no centro histórico, para depois subir a colina e conhecer junto com vocês, porque essa é a nossa primeira visita aqui nessa cidade que já nos agradou bastante. O Duomo da cidade é dedicado ao seu patrono, São Miguel Arcanjo. E aqui nós temos um belíssimo exemplo de pintores e artistas aqui da região. O próprio arquiteto que projetou essa igreja matriz muito bonita e muito imponente aqui na cidade, ele é proveniente de Rimini. E ele também realizou outros projetos de extrema importância, como por exemplo, o Duomo de Ravenna. Acompanharam a beleza dessa subida aqui nessa colina. Estamos no Monte Giove, que é a principal colina da cidade, é o ponto mais importante, porque a cidade nasceu daqui a partir de uma edificação religiosa. A cidade foi descendo a colina e depois encontra ali aquela parte plana onde nós iniciamos o vídeo. E esse local é absolutamente incrível, aquela aura de borgo, de vilarejo, com os gatos, vista maravilhosa lá para o Mar Adriático, San Marino também é possível avistar daqui. Incrível, pessoal. Algumas pessoas vivem aqui nessa colina fantástica. Encontramos também alguns alojamentos, me parece de grande prestígio, né? Airbnb, pousadas, um local interessantíssimo para se hospedar aqui em Sant'Arcangelo. E como vocês viram, a cidade é interessante lá embaixo. E aqui é outra coisa. Não se sabe a origem desse núcleo habitativo, por que que tudo se iniciou aqui, mas o que se sabe é que esse monte, essa colina, ela possui várias grutas naturais. E essas grutas foram sendo utilizadas ao longo dos séculos para diversos fins, como por exemplo, cultos religiosos, abrigos, locais para guardar mantimentos, armamentos também. A cidade antiga era toda fortificada, assim como tantos outros vilarejos aqui pela região de Rimini. Então a gente consegue avistar aqui toda a região, todas as montanhas, San Marino lá ao fundo que desponta. É realmente incrível, pessoal. E aqui, como vocês bem viram, e também como nós contamos, estamos muito próximos ao Mar Adriático.
O visual aqui é estupendo, nós respiramos um ar muito puro, aqui não se sente tanto calor quanto lá embaixo e se vive muito bem. Estamos aqui numa tranquilidade, imersos nessa beleza e também na natureza. Assim como aquele arco dedicado ao Papa Clemente XIV, esse campanário, ele é um dos pontos aqui mais significativos da cidade. Mas ao contrário do que se parece, não é uma torre medieval. Ela foi construída nos anos 1800, então ela tem esse aspecto. Mas ela é quase uma jovenzinha, considerando a história do lugar, todas as histórias que envolvem aqui as cidades italianas. Mas é um dos pontos de referência porque estamos no ponto mais alto de Sant'Arcangelo. Então aqui em cima tem uma espécie de borgo, onde as pessoas vivem aqui. Uma tranquilidade, né? Uma beleza. Um campo de visão incrível, como nós dissemos, para o mar Adriático, para o Entroterra, né? A parte de interior aqui da região metropolitana de Rimini. Essa praça é uma bonita homenagem para um filho célebre dessa terra. Além do Papa, aqui nasceu Tonino Guerra. Quem era ele? Ele era um roteirista bastante famoso no meio cinematográfico, que trabalhou inclusive com Federico Fellini lá de Rimini. Então essa parceria rendeu muitos frutos, um deles muito conhecido, Amarcord, um clássico de Fellini e que ele trabalhou ativamente. Além disso, Tonino Guerra, nos anos 50, se dedicou à roteirização e trabalhou com os maiores diretores da época. Além de Fellini, ele trabalhou com Vittorio De Sica, um filme clássico Ladrões de Bicicleta, Michelangelo Antonioni, nascido lá na cidade de Ferrara, sempre Emiliano Romagnolo, além de outros diretores internacionais. Uma história muito bonita é que sua mãe era uma pessoa de origem simples, humilde. Ela era analfabeta e ele ensinou a escrever. Então o próprio filho ensinou a mãe a ler e escrever, uma das histórias bonitas envolvendo esse grande personagem. Além disso, durante a Segunda Guerra Mundial, ele foi deportado para a Alemanha, para um campo de concentração, por ser anti-nazi fascista. No campo de concentração, ele se dedicou a escrever poemas que eram conhecidos aqui na região romagnola, reproduzindo esses poemas para outros italianos que estavam ali presos, e a partir dali também ele começou a escrever seus próprios poemas, sempre dentro do campo de concentração. E um detalhe é que ele continua escrevendo em dialeto romagnolo. Ele perpetuou toda uma tradição em um momento difícil de sua vida. Então é mais uma história muito bonita. A cidade lembra dele em vários pontos da cidade, verdade seja dita. Mas esse ponto aqui é realmente bastante especial. Uma fonte belíssima. Aliás, eles são muito bons aqui no trabalho com fontes, realmente nos emociona. Com todo esse cenário, vocês estão vendo ali aquela fortificação ao fundo, que pertencia à família Malatesta, que dominava aqui a região de Rimini. Então é uma rocca que
que servia como proteção aqui da cidade. Então tem todo esse cenário, toda essa vida, realmente uma maravilha. Um detalhe interessante é que aqui também é cortado pela Via Emília. Não é exatamente essa via que eu estou mostrando aqui para vocês, mas ela passa aqui perto, portanto a cidade se desenvolve também nessa via construída pelos romanos que ligava Rimini a Piacenza, depois Mediolanum, hoje Milano. É isso, pessoal. Nosso passeio aqui em Sant'Arcangelo di Romagna foi muito divertido, muito prazeroso. Uma cidade realmente super preciosa aqui na Emília-Romanha e que tivemos a oportunidade de dividir com vocês. Então eu faço um convite, quem não é membro do canal, seja membro, aproveite todos os materiais que nós disponibilizamos semanalmente. E nos vemos no próximo vídeo. Grazie mille!